llegado. Senada Bahia, vamos lá na quadra da Sambadinha. Minha puta de luxo chegou no cabaré. Trouxe muito dinheiro pra eu gastar com as mulheres. Minha puta de luxo veio me presentear. Me deu um carro novo, uma Hilux pra eu andar. Aí assim, eu entro naquela Hilux branca e começo a dirigir, sentindo aquele ventinho na minha cara. É delícia. Minha puta de luxo é uma puta afamada. Todo lugar que chega agita uma charada. Minha puta de luxo é doce que nem...